Olá galera, pra você que não me conhece, meu nome é William Torres, seja muito bem-vindo ao meu canal. Hoje eu estarei cantando a canção Não Amor Igual do álbum Ele É, do Ministério Morada. E eu gostaria de pedir pra que você deixasse seu like caso você goste, se inscrevesse no canal, ativasse o sininho, comentasse o que você achou da canção e compartilhasse com seus amigos. Compartilhe naquele grupo do WhatsApp, manda naquele teu grupo da família e posta assim: nossa, olha que vídeo interessante desse garoto, esse rapaz que completou 20 mil inscritos. Obrigado galera, muito obrigado do fundo do meu coração. Que isso, garoto! Aí. Eu pedi para os meus seguidores lá no Instagram me mandarem vídeos fazendo estalar de dedos, porque essa música tem alguns elementos nesse sentido. E aconteceu algo muito interessante, porque um total de 0 pessoas me mandaram vídeos e eu fico muito triste por causa disso. Eu vou desligar que eu tô com vontade de chorar, bicho. Muito triste não, né? A gente só fica assim, chateado. Então eu fiz o seguinte, eu pedi nos grupos do meu WhatsApp para que os meus amigos me mandassem vídeos fazendo estalar de dedos e cantassem a canção também juntamente comigo, para que eu pudesse colocar aqui. E aí galera, quem é que quer participar do meu próximo vídeo? Eu estalo. Como é que é? Tá tudo bem, deixa aqui, mano. Espera. Não, você não. Você não pode, cara. Ai, cara. Obrigado, mano, muito boa. Isso aí é o resultado basicamente do que vai acontecer agora em 3, 2, 1. Meu amigo fiel, maravilhoso.
Jesus me salvou. És o sacrifício perfeito. Tudo que tenho terás, tudo que sou tu terás. A recompensa do teu sacrifício, a recompensa do teu sacrifício. Tudo que tenho terás, tudo que sou tu terás. A recompensa do teu sacrifício, a recompensa do teu sacrifício.